Caraca, velho, eu comecei a gravar agora só pra me mostrar isso, velho. O quê? Os amigos de vocês também são enrolados assim, ó. 7 e não quer focar. Ah, para com isso. 7h48 agora, que horas? Se quiser, você tá livre hoje? Tô, por quê? Depois você quiser. Certinho, você também? Fumando maconha de novo, não é? Maconha? Batendo em parceiro na antiga, principalmente.